a morte ocorrida ontem, quinta-feira, do ex-deputado estadual Antônio Gomes da Silva Câmara. Ele foi presidente da Assembleia Legislativa Cearense e, como presidente da Assembleia, ele instalou e presidiu a Assembleia Estadual Constituinte, responsável pela Constituição que o Estado do Ceará tem hoje. Em razão da morte do político Antônio Câmara, aos 85 anos de idade, o governador do Estado do Ceará, Elmano de Freitas, decretou ontem, quinta-feira, luto oficial no Estado do Ceará nos próximos 2 dias. O decreto é de 3 dias de luto, incluindo ontem, hoje, sexta, e amanhã, sábado. Até amanhã, nenhuma solenidade festiva será realizada pelo governo do Estado do Ceará. A Assembleia Legislativa já tinha tomado providência idêntica ontem mesmo, quando foi informada da morte de Antônio Gomes da Silva Câmara. Ele foi deputado estadual em várias legislaturas, representando a região dos Inhamuns. Como já dissemos, foi presidente da Assembleia Legislativa Cearense no início do primeiro governo de Tasso Gereissati. Entre os anos, a presidência dele, entre os anos 1987 a 1989, eleito deputado estadual na aliança política que deu vitória a Tasso Gereissati, governador do estado do Ceará. A eleição ocorreu em 1986. Antônio Câmara logo rompeu com o governador, mas a Assembleia teve uma relação respeitosa com o Poder Executivo. E por este, pelo Poder Executivo, foi também respeitada. Câmara presidiu a Assembleia Estadual Constituinte em 1989, quando foram registrados vários embates em razões dos interesses conflitantes do Executivo com as propostas para a elaboração da atual Constituição do Ceará. A Assembleia, presidida por Antônio Câmara, não obstruiu ações do Executivo, mas também não se quedou aos caprichos dele, Executivo, e muito menos agiu com subserviência, como ocorre nos dias de hoje. Antônio Câmara foi um bom deputado estadual, respeitado pelos colegas e pela classe política como um todo. Altivo e respeitoso, inclusive com os adversários, cujo principal deles era o também já falecido ex-deputado estadual Júlio Rego, como Câmara do município de Tauá e também representante da região dos Inhamuns. Câmara não levava questões menores para o parlamento, comportamento exemplar também como chefe do poder. Dos presidentes da Assembleia após Antônio Câmara, pelo que temos testemunhado, nenhum tem comandado uma Assembleia como Câmara o fez. Todos os deputados, aliados ou não ao governo, tiveram bom espaço e estrutura de trabalhos no curso da presidência de Antônio Câmara, inclusive na Assembleia Estadual Constituinte. O governador de então, ou da época, mesmo com toda a força que detinha, Tasso Gereissati, tanto pela expressividade
da sua eleição, quanto pela força moral que o novo governo demonstrava ter, não foi o mandão da Constituinte nem da Assembleia na gestão Antônio Câmara. Nem os deputados da base governista foram subservientes, como muitos dos dias atuais, exatamente pelo respaldo e o bom exemplo dado por Antônio Câmara como presidente do Poder Legislativo, de ter respeito ao Executivo e dele exigir e receber a reciprocidade. As nossas homenagens póstumas ao ex-deputado Antônio Gomes da Silva Câmara, que políticos cearenses sigam o seu exemplo para melhorarmos a política e engrandecermos o poder legislativo.